Oi pessoal, tudo bem? Resenha de hoje então é essa torneira elétrica da Zagonel. O modelo dela é o Prima Black Touch. Ela tem então na cor branca, porém essa é na cor preta. Eu vou mostrar ela depois instalada para vocês, tá? Algumas observações. Garantia então de 12 meses, ela tem a bica giratória, tecnologia Touch, então a gente não precisa ficar apertando, e a possibilidade tanto de bancada quanto de parede, que é a principal vantagem dessa torneira. Então aqui a caixinha mostrando para vocês, que é em LED. No meu caso, a gente usa aqui 110, mas ela tem 110 e 220. Aqui tem algumas especificações, eu vou mostrar pessoalmente isso com ela, tá? Para deixar água fria, esquentar a água, os comandos que tem. Esse One Touch, que é um toque, que seria a função para agilizar o comando da água, para o frio, para o quente ou do quente para o frio. Com dois toques apertando no mais e no menos, a gente conseguiria fazer o ajuste de temperatura. Ela pula sem a gente precisar ficar apertando. Sistema de proteção contra choque, uso racional da água. Foi fabricado no Brasil, então da marca Zagonel. Compatível com o sistema tanto aquecimento solar quanto a gás, mas isso vocês precisam ver a instalação. No caso, aqui a gente vai usar como elétrico. E também compatível com o sistema de proteção diferencial residual. Aqui a eficiência energética dela, então. Código D, então, igual, na verdade, chuveiros até vão até F, G, essa é uma categoria D. Aqui tem algumas características técnicas para vocês se atentarem, tá? O modelinho dela, a marca, no caso a minha 110, a potência dela, então, por isso esses 5.500 watts, por isso a categoria D. A questão de instalação para vocês se atentarem, tá? Questão do disjuntor, a questão da fiação, tudo isso ele mostra bem certinho aqui para vocês. Então essa é a torneira, ela tem esse ajuste onde eu consigo direcionar o jato da água, e além disso ela também tem esse movimento aqui. Eu particularmente eu acho muito solto fazer esse movimento aqui, porque eu preciso segurar, então eu prefiro deixar ela paradinha e usar esse jato direcional aqui. Aqui o controle da água. Aqui é onde é o controle da temperatura. Uma coisa bem bacana é a questão do Braille. Então muita gente não dá muita importância, mas eu achei bem bacana por parte da marca colocar aqui em Braille um auxílio e tanto. Então aqui o positivo e aqui o negativo. Então eu fazendo o acionamento dela, automaticamente ela já vai ligar e esquentar. Aqui eu não preciso ficar apertando firme, somente eu encostar eu consigo fazer o controle da temperatura. A água mais fria, que é a temperatura ambiente, e após isso, só com um toque, vai esquentando. O máximo é o vermelho, para deixar ela mais fria, mesma coisa. Outro truque é que passando da água gelada, por exemplo, eu clicando duas vezes aqui, eu clicando duas vezes, ao mesmo tempo os dois botões, ele pula do frio para o mais quente. Esquentou. Esfriou. Ela tem tanto na cor preta quanto na cor branca, então essa é a modelo Zagonel Prima Black Touch, e ela tem também a parte branca Touch, justamente por não ter botão. Eu consigo fazer o ajuste da temperatura sem precisar desligá-la. Eu vou fazendo o ajuste com a água ligada.
O quente é bem quente, super quente. Até vi alguns vídeos do pessoal falando que usa para fazer chá. Eu achei um exagero, mas cada um é cada um, né? Mas ela é bem quente. Bem mais quente, por exemplo, de uma outra Zagonel que a gente tem lá na Edícula, que ela é branca e ela não esquenta tanto. Vou mostrar o barulho que ela faz agora, vou chegar com o celular bem pertinho para vocês terem uma ideia. No nosso caso, ela foi feita na bancada. Ela tinha uma outra torneira aqui. Ela vem as peças, eu vou deixar aqui na tela para vocês, tanto as peças para colocar na bancada quanto na parede. E ela vem um pluguezinho aqui de encaixe aqui para manter ela bem firme, essa peçazinha aqui. Ela também é compatível com questão a gás ou energia solar, mas não é o intuito aqui. Aí vocês têm que ver a questão de instalação direto na casa de vocês. Nós estamos usando a parte elétrica. O ideal da instalação da torneira, ela deve ser feita como um chuveiro, com um sistema contínuo, diferente do que foi aqui que a gente colocou um plug, porque aqui tá temporário, mas o certo é fazer toda a instalação. Vocês precisam ver na questão do manual, por exemplo, que ela tem bem certinho o fio para você usar, porém ela deve ser feita como instalação de chuveiro. Fios, o disjuntor também deve ser observado, pressão da água também é bem importante. Ela tem tanto em 110 quanto 220. O valor que a gente pagou ficou em 220 com o frete. Eu comprei, a gente comprou pelo Magalu, eu vou deixar o link embaixo aqui na descrição para vocês, porque ela tem vários modelos para vocês se atentarem para comprar o modelinho bem certinho. Ela fica bem firme, então se vocês observarem aqui na bancada, ela tá super firme, não corre risco de conforme eu for mexendo. O único detalhe é aqui mesmo que eu falei para vocês, que eu prefiro deixar ela paradinha. Outra vantagem dela é a questão da altura. Então, por exemplo, aqui ela tá na bancada, mas ela poderia ser, por exemplo, na parede. Para lavar panelas, para lavar uma bacia bem grande, ela tem um espaço suficiente. Então, a altura dela é uma vantagem. Você consegue lavar itens grandes sem aquela dificuldade, por exemplo, de ficar batendo a peça aqui na torneira. Outra coisa bem importante, não é propaganda, é apenas uma resenha sobre a torneira, não tô ganhando nada por isso, a Zagonel não está patrocinando o vídeo, é mesmo para mostrar uma opção de torneira elétrica para vocês. Ela esquenta super rápido e a média, mais ou menos nos sites, ela tá de 4.5, 4.7. Inclusive vi no Reclame Aqui, então ela tem uma média muito boa. Então, uma opção também para vocês. Às vezes, comprar uma torneira um pouquinho mais barata, tem torneiras aí de 95, 100, 110 reais, que muitas vezes o barato vai acabar saindo caro.